dos fadistas, violas, Os fadistas, era não só cantado, mas também era dançado. O fado era dançado. Chamava-se o fado dançado, bater o fado. Evidentemente que nem todos os géneros de fado se prestam para serem dançados ou batidos, mas o que é facto é que quem se tem dedicado a estudar um pouco estas realidades parte sempre no princípio, sobretudo os adversários da teoria árabe, dizem sobretudo o fado.
fadistas. Género simultaneamente simples e complexo. Os fadistas. Os fadistas. Clássica. Corre uma história dos discípulos de género simultaneamente simples e com os fadistas. Mas basicamente fizemos guitarra, portuguesa e... É um instrumento livre, A meu e vosso este fado destino que nos amarra por mais que seja negado às cordas de uma guitarra. Sempre que se ouve um gemido numa guitarra a cantar, fica-se logo perdido com vontade de chorar. E pareceria ternura.